Você não sabe o que é isto, sabe? Isto é asteca, é ouro. Todos os deuses pagãos lançaram sobre o ouro uma maldição terrível. Há 10 anos somos testados. Cada peça que nós recuperamos, menos esta. Olá, beleza. Levaram Elizabeth. Bem-vinda de volta, senhorita. Temos que salvá-la. Por onde comecemos? Jack Sparrow. Ele falou sobre Pérola Negra. Ele pode nos levar ao navio. Você esqueceu o seu lugar. É apenas um ferreiro. Se me libertar desta cela, eu juro pela minha vida que o levarei ao Pérola Negra e à sua bela dama. Você é um pirata. Você esqueceu uma coisa muito importante. Sou o Capitão Jack Sparrow. Não sei se eu merecia isso. Diga adeus. Adeus. O luar nos mostra como realmente somos. Interessante. Somos homens amaldiçoados. Eu não creio mais em histórias assombradas. É melhor começar a acreditar em histórias assombradas, senhorita Turner. Está vivendo uma! Senhores, todos se lembram do Capitão Jack Sparrow. Atirem. Vou ensinar o significado de dor! Você gosta de dor? Então use um espartilho. Estão vindo. Of the Black Pearl.